poderia ter melhor mandatário nacional. Não foi tão pouco casual a escolha da cidade do Porto para este importante momento da minha candidatura. Para além da tradição histórica, da participação dos homens e mulheres desta cidade e do norte de Portugal nas lutas pela liberdade e pelos direitos cívicos, pela República e pela democracia, e também é também a minha forma de agradecimento por todo o trabalho voluntário realizado por centenas de cidadãos na organização da minha candidatura, tanto na cidade do Porto como em toda a região norte. O Dr. João Hermida é, sem dúvida nenhuma, um humanista, um homem solidário, um digno membro da sociedade civil, ao mesmo tempo que é também um profundo conhecedor do mundo financeiro e empresarial em Portugal e a nível internacional. Neste momento solene, reafirmo a isenção, cidadania e suprapartidarismo que regem a minha candidatura. Em nome de Portugal e de todos os portugueses, a favor da democracia, da solidariedade, da justiça social, da redistribuição equitativa da riqueza nacional entre as pessoas e entre as regiões, da justiça enquanto pilar essencial do Estado, da cultura, da lusofonia e da dignidade e soberania inalienáveis do nosso país. Assim, pela mudança e pelos valores, vamos recomeçar Portugal. Viva Portugal, meus amigos! Foi com uma grande emoção que recebi o convite por parte do professor Fernando Nobre, no sentido de desempenhar as funções de mandatário nacional da sua candidatura à Presidência da República. A emoção advém de poder ajudar um homem que sempre quis ajudar os outros. Fernando Nobre tem dedicado a sua vida a ajudar quem mais precisa, levando, com aqueles que o rodeiam, o nome de Portugal aos mais recônditos, aos mais perigosos, aos mais miseráveis cantos do nosso planeta. Como Presidente da República, Fernando Nobre pode continuar a levar o nome de Portugal aos quatro cantos do mundo de forma elevada, pois esses mesmos cantos já conhecem o seu trabalho. Será sempre uma inspiração para o povo português e principalmente para as novas gerações que o seu Presidente seja um empreendedor, alguém que demonstra na prática o saber fazer e o fazer bem do nosso povo. Muito obrigado, meu caro amigo, pela confiança que me depositou e espero poder claramente ajudar esta candidatura a chegar ao seu bom rumo, que é ganhar. Muito obrigado.